Agora o Pneu Livre veio até a Baumgarten e eu tenho a grata satisfação de conversar com o sócio proprietário, Klaus Baumgarten. É um prazer tê-lo no programa, Klaus. Ok, é prazer todo nosso estar participando da Fenim. Estamos aí, diríamos assim, com todo empenho, toda garra, mostrando nossos produtos da coleção de inverno 2010. E os produtos da Baumgarten são camisas masculinas, né? Camisas, o foco de vocês. Masculinas adultas, isso aí. E como é que é a coleção de vocês? Como é que vocês desenvolveram? Como é que vocês começaram? Na verdade é assim, ó, nós estamos montando a nossa, está montada a nossa coleção em cima de tendências mundiais, tá? Onde o listrado está muito em alta. Essa é a tendência para esse inverno agora, então? Com certeza. Você pode ver que tem várias cores, várias listras, tá? Está assim, bem moda mesmo. E o início de vocês, como é que foi a trajetória? Vocês são de Santa Catarina, né? Isso, somos de Santa Catarina. Na verdade, é uma empresa familiar que tem o adjetivo crescendo. Há quantos anos já no mercado? Já mais de 30 anos. Vamos mostrar então para o telespectador as camisas da Baumgarten, que está fazendo sucesso. Eu já sei, até fora de Santa Catarina, fora do Rio Grande do Sul também. Inclusive alguns apresentadores, né, que estão usando aí. Sim, nós temos vários apresentadores que estão, tipo assim, mais bonitos, tá? Em função de estarem usando as camisas da Baumgarten. Vamos mostrar então. Bom, o Klaus pegou uma aqui que é uma tendência já para o inverno, né, Klaus? Me conta um pouquinho sobre essa camisa. Na verdade é camisa escura, é uma camisa assim, muito tendência para o inverno, tá? Contribuindo com a listra, certo? Essa camisa particularmente, ela tem uma pala bordada, que dá um charme a mais para a camisa, tá? Certo? Esse detalhe interno aqui da pala é um... Bem bonita mesmo, vamos pegar outra então para mostrar. Todas com o mesmo estilo, assim, com esse bordado? Sim, na verdade essa camisa é uma camisa slim fit, tá? Para um homem moderno, um homem de fato assim que é elegante, vai. Nada com estilo mais conservador, essa não faz o estilo conservador. Não, ela também pode ser para um homem conservador, mas com certeza o charme está impregnado nessa camisa. E o que fica bem com ela? O que tu diria? Essa camisa você pode usar com uma calça social, como um jeans e um all-star, por exemplo. Bom, essa com a gola de uma cor e listrada também é uma tendência, né? Certo, com certeza. O listrado complementado com um colarinho preto, tá? Você percebe que ela fica uma camisa bem diferenciada, bem charmosa. Bem estilosa. Dentro da marca Baumgarten, eles têm uma linha que é a BGT, que ela é mais diferenciada, né, podemos dizer. É, uma camisa estilosa, tá? Que ela tem como agregado ao seu estilo estampas e bordados, tá? Atrás também, bordado bem bonito. Isto. É uma complementação da peça, certo? A estampa e o bordado. E essa linha, vocês fizeram a partir de quando? Uma tendência que nós já temos há uns 4 anos, tá? Ela tem complementado muito bem a nossa linha normal da camisa. Bom, agora a gente pegou uma linha mais jovial, né, Klaus? Que é esse xadrez. Esse xadrez é uma tendência de inverno, tá? É uma camisa sobre tinto, tá? Que ela acaba sendo uma peça exclusiva da Baumgarten, em função dos seus trabalhos de lavanderia e de estampa e bordado. Dá para usar tanto ela fechada quanto aberta com uma camiseta branca, né? Sim, com certeza. Ela fica bem interessante e dessa forma você aumenta a sua versatilidade do look. Quantas peças vocês têm na coleção de vocês agora de inverno? Aproximadamente 100 peças, tá? Bastante camisa, então. Com certeza, vai. Como é que estão as vendas aqui hoje? Bombando. Na feira é sempre um momento de alegria, porque a gente sempre bate nossas metas. Mais uma camisa, então, da linha BGT. Isso aí. Essa camisa, ela tem uma tendência listrada, a exemplo da Polo, que está bastante em alta. Então a gente fez ela com alusão a isso aí. Klaus, e agora para encerrar, como é que tu estás vendo o ano de 2010? Como é que vai ser para vocês? Quais são as perspectivas? Olha, os nossos primeiros dias de 2010 estão sendo fantásticos, tá? Pois já temos vários pedidos em casa, tá? Nossa linha de produção está em pleno vapor e com isso, inclusive com as vendas da própria Fenim, complementam e nos dão... tipo assim, coragem, tá? Para a gente ir para cima desse ano 2010 com êxito ao seu final. Vocês têm um site, né? Vamos deixar para o telespectador. www.baumgartencamisas.com.br. Klaus, muito obrigado por nos receber aqui. Tudo de bom para vocês na feira. Ok, obrigado igualmente. Isso.